Fala galera, tudo bem com vocês? Quem fala é o GavMaster. E bom, depois de muito tempo estou aqui para jogar o Pro Towers, que é aquela torre que tem tipo 14 fases, eu acho. É bastante fase. Enfim, há 15 dias atrás eu voltei com o Tower of Hell pro dia do meu aniversário. E assim, eu tô meio destreinado, eu não consigo passar muitas fases. Mas enfim, espero que vocês gostem desse vídeo, ok? Vou tentar passar, dar o meu máximo. Por mais que agora eu esteja meio noobzinho e tá com velocidade aqui nesse jogo. Vai ser bem dificilzinho aqui. Essa fase aqui eu já conhecia. Eu não fiz o quarto caminho porque tá com velocidade, então vai ser meio difícil tentar qualquer coisa extra. Aqui. Pulei. Tá. Eu ainda tô bom nessa fase, pelo menos. Ó, eu acho que a velocidade ajuda por causa que tem que acompanhar isso aqui, ó. Fui. Pronto. Passei. Vou tentar passar com a maior calma de todas. Tá. Ok, tô girando aqui. Tá, essa fase é meio facilzinha. Aqui. Pulei. Tá, próxima fase eu também me lembro. Era uma das últimas do T-Tower, inclusive, quando eu passava. Aqui, pronto. Quase. Tá, bora lá, bora lá. Tá. Aqui, só eu ficar aqui. Ok, esse quarto caminho é muito bom. Pronto. Nossa, ok. Pelo menos eu não errei nessa fase aqui. Vamos ver qual é a próxima. Tá, é aquela pontezinha lá com as coisas de matar verde. Mais ou menos a temática da fase, né? Toda cor verde. Eu acho bem inútil esses aqui no meio, não sei porque tem. Opa, essa fase é nova. Nova. Essa fase já deve estar aqui tipo um ano e meio e eu não sei. Tá, oi, oi, oi. Passei. Tá. Hora dessa daqui. Meu Deus. Ok. Passei. Não perdi a manha nessa daqui. A próxima fase é meio pequena, pelo que eu vi ali no canto. Ah, tá. Nossa, Jesus. Eu me lembro que aqui tinha um quarto caminho. Se eu passar lá em cima, eu vou voltar nessa fase e tentar fazer o quarto caminho. Aqui. Meu Deus, onde é que eu tô? Tá, eu tenho que passar por aqui. Gente, essa fase é meio dificilzinha, né? Não tão assim, mas. É, tem que ser bem de cantinho que tu tem que ir. Pronto. Figure Zero. Zero, na real, né? Não Zero. Zero não existe. Ai! Nossa! Se eu não tivesse com a velocidade agora. Eu acho que a velocidade pra trás não conta. Ok. Passei. Tô aqui. Última fase. Double crossed. Meu pai eterno. Não faz isso comigo. Ai, eu caí. Nossa, aquela fase é muito difícil. Alguém colocou mais tempo, que bom. Ok. Voltei para a fase que é minha inimiga. Tá, isso aqui não toca em cima de mim. Se eu ir pra cá. Tá, eu tenho que ser rápido. Passei e já vim. Passei e já vim também. Ui, nossa senhora. Ok, entendi como é que funciona essa fase. Passei, GG. Pelo menos foi na primeira torre, né? Imagina se eu demorasse 5 torres pra passar aqui. Prontinho. Acho que eu vou também, né? Aquela lá embaixo não vai conseguir, talvez. Ó, ela tá em qual fase? Na verdezinha. Olá. Eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou fazer o que eu tinha prometido e vou voltar pra essa fase aqui embaixo. Não pra essa daqui, mas tudo bem. Vou ter que esperar pra uma próxima vez, porque eu felizmente morri. Por quê? Porque eu sou burro. Ok, próxima torre, bora lá. Vamos ver quais fases são. Pelo menos agora não tá com a velocidade, então vai ser mais fácil de passar. Por incrível que pareça. Aqui, tá, eu só tô seguindo a fumaça aqui na minha frente. Nossa, a gente pegou o caminho mais difícil. Caramba. Tá, né? Passei. Ih, tadinha, ela caiu. Ok, passei, prontinho. Próxima fase, hop, skip and jump. Tá. Não tenho certeza do que essa fase propõe, mas tô passando. Inclusive, eu nunca vi essa fase. Mais uma das novas, que deve ser velhas. Não, não, a galera nos comentários vai ficar dizendo, tipo, nossa, essa fase tem um ano, e eu que perdidão tentando passar elas. Não é? Ah, é, passei do pulo. Aqui. Não. Meu Deus.
Ok, nossa. Aquilo ali é de propósito, né? Com certeza. Aquilo ali é muito difícil, nossa. Tá, essas fases aqui são até legaisinhas. Onde os pulos são, tipo, bem pequenininhos. Tá, qual que é mais fácil? Isso aqui. Pronto, passei. Tá, qual que é agora? Tá, essa daqui eu acho que eu me lembro. Não, era só uma parecida. Tá, essa daqui é qual? Ah, tá, ok. Eu tinha um pouquinho de ódio dessa daqui e ainda tenho. Ok. Ai, que incrível, eu não vou conseguir passar disso daqui nunca. Tá, não, consegui. Consegui, agora. Tá, eu tenho que pular pra cá. Essa fase eu me lembro de ter outra cor. Ai, nossa. Tá, passei. E não tomei dos espinhos aqui em cima. Ok, ok. Pronto. Essa aqui eu passava de lado. Isso aqui é bem legal. Tá, essa fase aqui eu já me lembro só pelos dois caminhos. Tem como ir por aqui. E por aqui. Tá, passei. Agora isso daqui aqui em cima. Ui! Quase. Tá, esse último pulo é tipo um dos mais longos do jogo, eu acho. Aqui. Gente. Essas fases na real estão bem doidas. Mas pelo menos não estão tão difíceis quanto as do vídeo anterior. Tá, essa daqui é clássica. Pronto. Essa daqui foi a thumbnail, inclusive. Nessa fase aqui foi a thumbnail de um dos meus vídeos de Tower of Hell. De ter Tower of Hell, inclusive. Que tipo, eu fui de umas da lado do iniciozão. Aquela azul que tinha um monte de laser. Até eu acho que é algo perto dessa daqui. Ah, eu não vou clicar porque eu não quero ser maldoso com a galera lá embaixo. Então eu vou só, tipo, trocar de servidor. Ok, essa torre aqui vai ser um baita de um desafio. Vai ser um desafio também esperar pra aquela plataforma ali, mas, tipo, 3 minutos e 25 eu tenho que ser muito rápido. Ok. Essa fase aqui no início eu não conheço. Se eu chegar lá, eu vou chegar faltando 10 segundos. Ai, eu caí, meu Deus. Não, podia ter caído, não podia ter caído. Tá, eu acho que eu não consigo passar em menos de 3 minutos. Eu quase disse 30, inclusive. Aqui. Oi. Droga, não consegui de novo. Aí colocaram mais tempo. Tá, acho que agora eu consigo. Vai ser um desafio, mas eu consigo. Ah, legal, eu continuo caindo. Ai, corre. Corre. Tá. A primeira eu já vim. Tá, quando eu estiver passando as escadas ali, vai vir a segunda. Então já é uma boa estratégia. 1, 2, 3, 4. Tá, entendi. Eu não preciso pular muito pro lado. Eu vou aprender nessa fase junto com vocês aqui. Vamos lá. Essa galerinha aqui tá também complicada igual eu. Eu errei de novo. Meu Deus. Ok. Essa fase é meio dificilzinha no segundo pulo. Ou é a coisa mais fácil do mundo e eu sou só noob mesmo. Aqui. Tá, lá vou eu. Pulei. 2, 3. Eu só tô pulando no meio. Tá, peraí. Eu tenho uma estratégia agora. Tem uma menina lá em cima que ela vai com certeza clicar pra ir mais rápido. Tá todo mundo preso na fase aqui do início. Tá, entendi. Eu vou esperar ela só passar aqui na frente, então. Pronto, tô aqui. Peraí, que? É tão difícil pular, né? Ah, a moça caiu de lá de cima. Que? A moça caiu de lá de cima. Como é que ela caiu, mano? Aquela fase lá deve ser difícil. Tá, agora eu já sei como é que passa. É 1, 2, 3, 4. Pronto. Agora eu já tô craque. Agora vai ser uma missão chegar lá em cima. Que eu tenho quase certeza que eu vou errar, tipo, 100%. Ok. Tá, uma fase completa. Errei de novo. É, agora eu já perdi já, não tem o que fazer. Tá, eu vou tentar uma última vez. Se eu errar mais um pulo aqui, já não tem como passar essa torre. Tá, eu não vou tentar agora aquilo ali. Aquilo ali me parece meio difícil. Mas isso aqui não. Tá. Quando eu passar isso aqui, vai ser a segunda fase. Ok, segunda fase. Tá, essa fase aqui já é velha. Velha demais, inclusive. Em 2020 eu já passava ela. Tá. Não devia ter feito aquele pulo grandão lá. Ai, não, não quero arriscar isso aqui, não. Tá, passar aí em cima. Tá. Ok, se o relógio já foi comprado uma vez, não pode comprar outra vez.
Tá, acho que agora eu já posso ir. Ui, nossa senhora, ok, é complicado. Foi por muito pouco. Ok, eu tô numa corrida contra o tempo aqui. Eu tenho 2 minutos e 20. E tem uma moça muito rápida ali na frente. Tá, ainda bem que eu fui nesse daqui. Eu ia ter que esperar mais naquele ali. Ok. Pronto. Nossa. O que que é pra eu fazer? Ah, tá. Um, dois, três. Tá, aqui é pra cá. E é pra cá. E aqui é o último pulo. Tá, tô correndo muito contra o tempo aqui. Nossa, a menina vai muito clicar quando ela chegar ali no final. Eu acho que essa daqui é a mesma que tava lá no final. Ai, essa fase é difícil. Tá. Passei. Aqui, tá. Mais uma fase passada. Por favor, menina, não clica. 55 segundos. Ei, cadê? Ah, tá. Tô aqui no finalzinho junto com ela. Nossa, essa fase aqui é meio complicada. Tô logo atrás dela. Ela ca. Ok. 18 segundos. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes! Passei! Passei 3 Pro Towers em um vídeo só e no último foi por 6 segundos. Nossa senhora! Olha só, eu tô tremendo aqui. Prontinho. Pelo menos eu consegui passar 3. Já é o bastante, eu não preciso passar mais que isso. Até porque vai ser muito complicado agora depois dessa última. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo de Tower of Hell. Lembrando que é a cada 15 dias que vai ter um vídeo de Tower of Hell. E a cada 5 vídeos é algum vídeo normal de algum jogo aleatório que eu gravo no Roblox. O último, inclusive, foi de Mad City, então quem quiser assistir, eu vou tentar deixar um card aí se eu me lembrar. Enfim, se vocês gostaram do vídeo, deixem o seu like, se inscrevam no canal, compartilhem com seus amigos. Até o próximo vídeo, falou galera, e fui! Adeus! E de novo apagaram a luz. Incrível! Adeus!